E aí galera, como é que vocês estão? Beleza? Hoje é o dia de levar a bike pro upgrade, mostrando pra vocês aqui o que ela tem hoje, né? Peãozinho aí 7, Shimano Turner, uma coroa de 3, passador, freios mecânicos, os passadores aqui, manete de freio, os dois. Só faltou a embreagem, né? A suspensão atual. E é isso. Vamos lá. Levar lá pro seu Emilde fazer essa troca. E aí eu vou falando com vocês aqui no decorrer. Alô? Uma coisa que pegou aqui, até eu cheguei a postar no story do Instagram, que o peão foi-se. Tá passando direto. Aí. Mas aí como vai ser trocado, eu nem esquentei muito. É isso. Eu esqueci de mostrar aqui. Aí, free hub, já era. Aí como o peão foi pro saco. Olha que bonito, galera. Olha pra ver. Tocando. Bonitão. Como o peão foi-se, a subir do jeito de empurrar, né? Tem outro jeito não. Mas vamos lá. Vamos nessa. Na descida tem isso não, filho. A descida é só alegria. Vamos que vamos. A caminho da oficina do Emilde. Vamos lá. Aí galera, como é que Deus é bom. Sair lá de cima, ó. Olha aquele altão lá, ó. Até aqui, só no embalo, só no decidão. Deus é bom demais. A oficina do Emilde, galera. A bike tá aqui. Uma oficina. Isso aí. A bike vai ficar internada aí. Trocar o kit, trocar o grupo, a suspensão. E é isso aí, minha galera.